Olá pessoal, bom dia. Passando aqui num vídeo rápido para mostrar para vocês essa abóbora que eu ganhei, pessoal, do quintal do vizinho. Nunca tinha visto essa abóbora. Para quem conhece, deixa o nome aí nos comentários. Olha só o tamanho, ela é enorme. Até que assim no vídeo não dá para ver muito grande, não, mas ela é enorme de grande. Olha o tamanho, pessoal. Nossa, pra vocês terem ideia, ó, ela dá 3 palmos de comprimento. E olha que minha mão é grande. É uma abóbora muito grande, olha. Pra quem conhece essa abóbora, pessoal, que deu no quintal do vizinho, deixa aí nos comentários o nome. Tenha todos um ótimo dia, fique com Deus.